Xanana, Guzmán, promete se hasai no hamos, é uma incapacidade se irá nevê laiha interese nacional no hakarak osan deit. Presidente do Partido Xanerté, russo militante na estrutura e a suco oeleu, município Bobonaru, ato serviço macas, rode hasai ema sernebe, halo serviço, maibê la holaran. Kairala Sanusmong, Hatoli Hirakne, e a cerimônia agradecimento Partido Xanerté e a posto administrativo Bobonaru, município Bobonaru. Sim, agora o doutor Carquila, para a festa nos Carquila, era uau! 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 Depois, buga ema, buga, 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 de acender de dia, só para a tudo de acender de dia, o Ibaua. Assim é, e também, há uma voz de acender. Bem, tem a acender bem agora, turma, se une e doce, né? Há uma voz de acender. E daí, o presidente da República, você representa a ideia de um, dá uma pena de serviço muito bonita. Vamos agora. Bebê, povo de Chile, e eleições vai nem. E de mandar um placa de maioria absoluta, e daí o parlamento lei, está com ele, tipo, prova, lei, né? Se não há ato de mar, a dia de né? Presidente, se coopera oita ao governo, também, ao que nem soberania. Xanana mos apela para a população oileu a tuharé partido NB e a visão, laos haré para partido NB hakarak osan na oposição. Zimi Fernandes, Juvel da Costa, GMN.